A gente, Andressa Lopes, nesse final de semana, postou em seus stories viajando com seu filho e curtindo o Chicão dos Teclados. Não era Chicão que estava cantando, né? Mas a música era de Chicão dos Teclados, gente. Veja os vídeos. Canal Kleber Bez, sempre informando vocês. Compartilha, se inscreva no canal, deixa aquele like, comenta. Fui! Ha ha ha.